Vai, squad, é pra arrebentar os caras, hein. Da net, quer voar? Sai de APC, né? Beleza. Da APC. Se bem que acho que vou quitar, cara. Tem que dormir. Tem que trabalhar amanhã. Você não gosta de... Cadê o supply? Cadê o supply? Só nós aqui, então vamos ter que levantar a FOB. Pra que soltou o supply? We need repairs on this mark. Também não entendi. Hugo. Tem máximo no supply. We need repairs on this marker. Máximo. Ah, não, máximo não, cara. Não. Levanta a fome aí, jogo rápido pra gente sair daqui. Ô, sabe o que o cara fez? Sabe que ele soltou o supply? Foi mal, vou pegar sniper. Não, foi mal, fui eu. Vou pegar kit médico. Precisa de médico ou já tem? Não, precisa do médico. Não, já tem os dois já, cara. Tranquilo. Bom, eu nasci aqui na main base, não sabia que você ia nascer aí. Pega o light. Ah, você nasceu na main, velho? Foi. Mas dá pra chegar aqui em transporte. Que isso, squad, vamos sair daqui. Eu não quero ficar construindo nada, não. Vambora. Move to this location. Deixa o squad construtor fazer, vambora. Deixa eu ir aí atrás. Nossa! Toma proteção. Sai da avenida principal, ele tá no arco. A 345. Tem dois aqui, ó. Vamos dominar essa casa da marca aqui. Quem que caiu? Deu morrido. Deu dead? Deu. Ok, quem tá comigo aqui na marca? Atenção. Quem jogou granada aí? Nossa, foi RPG. Não, jogaram uma granada agora. Galera, já tem que fazer. Vem daí, de onde você tá no squad aí? Preciso de médico, eu tô sangrando. Vou pra sua posição, líder. Eu preciso de médico. Tá, o cara do telhado aqui caiu. Que tava atirando na RPG. Bora, vamos dominar essa casa aqui. Quem tá vivo domina a casa. Tobias, deu dead mesmo, é isso? Deu. Quem tá aqui? Fala o Nick. Hugo. Toma a posição na casa. Eu ficaria aqui, velho. Acabei de botar um pistol. Beleza. Tamo aqui. Meu squad tá vindo pra cá. Que o satanista veio pra esse squad aqui. Não sei se... Sei lá. Vamos lá, galera, dominando a casa. Cuidado com essa avenida principal aqui, velho. Marafon, você tá preso aí, cara? Você precisa de suporte pra sair? Não, a nossa posição tá tirando, não vamos atravessar na gente louco. Ô, PC, vou atravessar agora, vamos ver se vai dar. Você tá em cima da casa? Então, eu tô em cima. User joined your channel. Tá falando do térreo, né? Hugo, deixa que eu fico agachado aí, fica de pé. Aqui. Tô de sniper, pra ficar de. Pra tirar de pé sniper. Sniper, tem um consegue contato. Coisa aí? Sniper, tem um contato a norte no. Numas três caixas no meio da viela ali, ó. Ah, beleza. Ele acabou de se mexer ali. Ele foi pra qual lado? Direito, esquerda ou ele tá lá ainda? Não, acho que ele tá lá ainda. Tá, beleza. Tinha nego na rua, velho. Eu não sei como, mas o nego já tava de RPG aqui, velho. Não sei se eles... É, eu também não sei como chegou tão rápido, mas chegaram. Não escutei nem barulho de carro. Contado. O podcast não tá aqui, não, cara. Ok, mantenha a posição do telhado aí, ô galera. B6, tem um monte de gente, velho. Um monte. Qual a posição? B6? É, B6, já na saída da nossa base. Muita gente, velho. Eu acho que é. Ok, eu vou deslocar meu squad pra lá então. Contato AW. Ok,
squad, a gente vai ter que assegurar essa posição aqui, ó. Começa a deixar a posição do ponto, squad. Bora. Peguei um contato. Beleza, beleza. Mata o que tem que matar e começa a se deslocar. Quem tá atirando a 15 ali, amigo? Pode ser, pessoal. Na posição do Kaz aqui, tem uma Tow na estrada e um Hideout em Bravo 6 KP5. Positivo, Squad 4. Squad 2 tá se deslocando pra destruir o Hideout. Tem que atravessar a rua e pra atravessar, tá pedindo. Tô atravessando esse. Tem uma automática na direita, não tem visão dele. Bora, squad, bora. Vocês estão indo pro lugar errado, squad. Lugar errado aqui, ó. A gente vai fazer toda a volta na casa. Essa rua aí é zica. Quem já atravessou aí já, ó, começa a ir pra marca ali, ó. Amigo. Squad reagrupando, o AR, pode deixar a posição, Marafon. Ok. Bora, squad, dando sprint a 330 ali. Seguinte, galera, reportaram Tow inimiga e FOB na minha marcação. É onde a gente vai chegar, a gente vai seguir pelo deserto aqui até lá. Nossa, não quero me enfiar na cidade ainda não. O que foi? É pelo cache lá em cima, tá ligado? Positivo, vamos continuar avançando aqui. Segue pela vala. Vamos continuar avançando. Fizer um Black Hawk Down aí, no meio. Lá, você diz o quê? A gente andar no meio da cidade agora? Não, digo do filme. Ah, é. A gente é um reforço, manja no filme, quando chega a segunda parte a pé. Eu tenho um Black Hawk Down. Que squad, muita atenção aqui, hein, cara, em cruzar a rua. Ninguém avançando gol novo. É. 1994. O que, meu ping? Não, o ano do... Uma guerra, batalha. Ó, pingo do Brasil 94. Lá você tem que descer. Ok, o sniper tá disparando a W, hein? Marafon, seta a posição com a R aqui, velho, nesse morro. Começa a cobrir a W. Beleza. Nola, cobre a retaguarda do AR, cara, enquanto a gente avança. Por fora da cidade, né? Isso, a gente só vai se enfiar na cidade na hora que a gente chegar naquela estradinha aqui, ó. Vou ficar um tempo away que eu vou tentar melhorar meu ping aqui. Beleza. Eu vou avançar um pouco a posição. Contato a 345. Contato a 345, veículo vermelho. Se posiciona pra atirar aqui já. Ele tá atrás do coqueiro. Se ele colocar a cara, todo mundo abre fogo. Não, se todo mundo tirar não, vem se passar, velho. É melhor eu avanço uma granada lá. Caiu. Ok, fica de olho lá, eu tô cruzando. AR e Nola, pode deixar a posição e avançar. Galera, cobre em norte aqui pro resto do squad cruzar. Vai, chato. Vem cruzar, squad. Ok, a T, começa a cobrir a W, cara. Se posiciona cobrindo o W. Vamos, cruza. Bora.
Bora, prosseguir na W. Vindo disparo da marca. Afirmativo. Deixa eu dar uma dica pra quem tá jogando de médica aí. Não busca combate não, viu? Sempre o último da fila, fica atento com a retaguarda, hein? Marafon, pode avançar com nós aqui. Nossa, aqui. Beleza, né? Seta a posição de defensiva aqui, squad. O R tá vindo. Witcher e AT, cuida de W e para de avançar, velho. Seta a posição olhando W. Pior. Pô, jogaram um cash lá em cima. Cara, veio sozinho aqui no cachê. Tinha um monte de mané aqui. O C4 eles não pegados. Esperando ele e eu embaixo. Tem dois meninos aqui. Vai cair? Sozinho. É dois. Agora caiu já. Eu fico lá de ela. Marafon, me fala quando o seu sprint estiver ok. Já tá quase recuperado. Beleza, prosseguindo a W, sem sprint. Nem pontuou, velho, de tão fácil que foi. Contato, múltiplos contatos, a W, começa a setar a posição no morro aqui. Não abre fogo ainda, seta a posição. Bora, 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 corre mais um pouco, eles vão dar cara, eles vão. Ok, seta a posição pra atirar neles. Um caiu, tem dois ainda. Fica de olho lá. Mais um. Eu vi três, me avisa se dois caírem. 255, dois, descendo pra trás do morro. Tem contato na minha marca. Olha a RPG na minha marca. Boa, granadeiro. Manda mais, Lari. Tá lá, exatamente onde se mandou. Acho que ele passou um pouco à direita, cara. Mantém o fogo, mantém o fogo nele. Mantém o fogo, eu vou jogar a granada. Mantém o fogo. Caiu. Tem mais um na marca. Só tentando retomar esse ataque que eles construíram aqui. Ok, fica atento na marca lá. Fica atento na marca. Eu vou checar. Cessa fogo. Ok, caiu. Contato 240. 240, copiado. Vamos continuar. Ó, achei o hideout. Ok, squad, pressionando o hideout. Vai por trás, vamos pelo deserto. Bora, acelera esse passo. Vai contato agora. Cuidado, tô passando. Atrás dos coqueiros. E aqui dois caras em direção dos nossos caminhões ali. Positivo. Vamos chegar um pouco mais perto desse hideout pra desabilitar ele. Tô levando tiro aqui, cara. Peguei mais um aqui. Ok, AR, tenta chegar na minha posição, cara. Preciso você cobrindo a Avenida de Norte. Breacher. Vai pro hideout, Granadeiro e AT, cobre o Breacher. Tá aqui a Avenida aí, é Norte? Mantenha a cobertura do Breacher aí. AT, arma um AT, eu tô ouvindo o tático. Tô sendo alvejado, hein? Quem que tá sendo, Mackenzie? Isso, já coloquei C4. Tá, recua, Mackenzie, recua pra nossa posição. Recuei. Ok, vamos esperar explodir isso daqui, depois a gente vai se mover. Atenção com a retaguarda, tem alguém cobrindo nossa retaguarda leste? Sim, tem eu e o... Copiado. Ok, Mackenzie, você tá sangrando? Não. Beleza, seta a segunda lá. Peraí, que eu acho que vai explodir mais uma vez. Não, já explodiu. Parece que explode mais uma vez. Sim, já explodiu a segunda. O AT tá armado? Não.
Arma esse AT, velho. Arma esse AT. O veículo tá vindo. Aqui, ó. A frente. A frente. Boa, lindo, lindo headshot, velho. O cara deitou rápido. Nossa, foi uma só, velho. Belo tiro. Ó, tem outro cruzando lá. Onde? Na marca, ó. Ele deu a cara e voltou. É inimigo. Não tem amigo lá, pode abrir fogo à vontade. Ok, squad, vamos começar a recuar pros veículos ali, ó. Positivo, positivo. A R mantém posição. Squad, começa a recuar. Médico, já começa a correr pra marca. Bruno, vai junto. Alguém tem munição aí, galera? A gente vai pegar munição no caminhão lá, velho. Começa a recuar. Bora, R. User was moved out of your left channel. Bora, squad, abandonando posição. Tô carregando. RPG? RPG. Foi. Que squad, atenção nesse deserto aqui, cara, que eu não sei se tá limpo não, hein. Inimigo de onde? Tapa na cara, hein. Tapa na cara. Qual a posição? N15, tapou na cara, não é na esquina. Quê? Ó, tá passando, ó. Eu sei que ele ficou pra trás. Dois. Mackenzie, recua, Mackenzie. Recua. Caí. Veículo inimigo. Arma esse AT. Na posição do antigo. Tem inimigo no caminhão. Positivo, limpa a área do caminhão ali. Médico, tenta chegar na minha posição. É, muito de contato sul. Tô chegando. Chegando. Eu também fui abatido, eles setaram a tática lá. Vocês têm que começar a recuar, velho. Deixa pra trás, recua. Recua, pega esse caminhão e leva ele pra main, velho. Recarrega tudo que tem que recarregar. Checa pra ver se não tem trap caiu, nesse caminhão. Eu caí. É de trás, cara, é de trás. A tática tá indo pra cima de vocês. Nossa, tá muito tiro, hein? Vou tentar chegar. É de trás. Deixa só squad 8, dá um suporte pro squad 2 aqui, a gente tá sob fogo pesado. Aqui é onde? Aqui é onde? Aí, esse aqui. A 195. Kez, squad 2 precisa de suporte aqui. Medic! Onde que ele tá? Tô vendo ali na rua. Boa. Deve ter mais dois aqui. Foi a W. Squad 1, você pode dar um suporte pro Squad 2 no deserto? Aqui a gente tá sob fogo. Tô avançando, hein? O caminhão. Tem mais alguém ali, cara. Ok, galera, o APC tá vindo, cara. Começa. Eu vou tentar chegar aí. Copiado, Squad 1. Cachei na posição do Esquadrão 1, tá, galera? Confirmado, hein? Acabei de ver. O cachê tá na marca. Nola, você consegue olhar o caminhão? Tem inimigo perto do caminhão? Não. Beleza, checa pra ver se não tem mina na roda, trap, alguma coisa assim. Pega o resto do squad e recua. Eu tô indo aí na sua posição. Copiado, squad 1. Nola, antes de você deixar todo mundo embarcar, move esse caminhão pra ver se não tem nenhum explosivo perto dele. Beleza, embarca nisso daí e volta pra mim. O squad 1 tá vindo pra cá, médico. Se a gente recuperar, cara, aguarda na posição aqui, ó. Se o APC chegar aqui, você volta pra levantar a gente. O que foi? Vai alguém aí, então, cara. Vai alguém que tá no caminhão lá pra levar o caminhão. Fica só o Tobias. Tobias, começa a vir em direção a nós aqui. Do outro lado, no deserto. O APC tá chegando. Se
Vai todo mundo recuar pra main base, é isso? Isso, recua. Tobias, smoca a área antes de levantar, cara. Dá prioridade de levantar o Mackenzie primeiro. Mackenzie, quando o médico começar a chegar perto de você, começa a chamar ele pelo local. Tobias, pode ir, vai reto. Tobias, acelera o pique aí. Não, peguei um inimigo lá atrás. Tranquilo, tranquilo. Mas tenta chegar mais rápido ali, ó. O PC tá chegando pra dar PC cobertura. Na... É, leve esse caminhão pro reparo, recarrega tudo que vocês têm que carregar aí. O Squad 1, separa o PC que a gente vai embarcar nele. Tobias, assim que o APC chegar aqui, o Mackenzie, você embarca no APC. A gente reviveu aí, cara? Como tão, que é? Tão revivendo aqui, tem médico aqui. A gente vai entrar e se curar dentro do veículo e retornar pra main. Entra o Mackenzie, pega o Mackenzie, pega o Mackenzie. Entra no APC, entra no APC, entra no APC. A gente se cura nele, bora, entra. Vem. Médico, sai do APC, cara. Cura ele um pouco aqui, senão ele vai morrer. Positivo, aguenta aí, Squadron, aguenta aí, rapidinho. Agora, entra no veículo. Pera aí, só mais um pouco. Não, entra que cura dentro do veículo, entra. Porta traseira, galera. Porta traseira, entra por trás. Aí, entra, médico, bora, APC, pra main. Valeu, piloto. Pode vir. Ô, Mackenzie, você tá vendo a cruz aí, tá te curando? Tá sim. Positivo. Para tirar na. Valeu, hein, APC, salvou nossa pele, velho. Não tá acertando ninguém aqui, tô tocando a cruz ali. Caixinha ali, confirmado em F6 KP5. F6 KP5? É, eu vi ele pela janela da casa, cara. Vocês estão voltando pra cá, estão se recuperando do APC, né? Isso. Aguenta aí, estamos chegando. Cara, eu prefiro trabalhar a pé, pra ser bem sincero. Ó, o cachê revelou pra nós lá. Aí, APC, valeu. Peraí, segura o caminhão, tem gente pra trás. Ô, vocês vão de caminhão, tá? Positivo, Squad 1. Acho que não vai caber todo mundo no APC. Não, beleza, eu também vou nessa. User joined your channel. Galera, vamos fazer o seguinte, vamos sair desse caminhão, vamos pegar o Ramvid de transporte ali, cabe todo mundo, ele é mais rápido. Oito pessoas aí? Tá. Hugo, tô esperando vocês aqui na porta da main. Positivo, APC. Pô, tem um squad pra trás. Ok, galera, a gente vai ser escoltado pelo APC. User joined your channel. Deu uma no show. Oi. Bem, Mardik, agora tem lá os logs de Warning, Pet Next, Orbit. Eu acho que ele deve ir na frente. Beleza, vamos olhar lá. Por dois. Ó, APC, você quer liderar o caminho, cara? Eu te sigo. Nossa. Não. O APC tá atirando? Fuck, sorry. Tá maluco?
Squad 1 tentar se deslocar perto de Fox 7. A gente vai desembarcar ali. Ô, Hugo, passar naquela rua ali tá foda porque eles tinham hideout lá com o Tol, cara. Não, tranquilo, Squad 1. Faz o melhor caminho aí, cara. A gente vai desembarcar e deixar esse AMV pra trás. A gente vai prosseguir pelo deserto aqui. Cara, não vou enfiar esse rampinho no meio da cidade, mas nem fudendo. Tá cheio de minas. Tem inimiga spotada ali a Nordeste, gente. Inimiga à frente, inimiga à frente. E galera, a gente vai desembarcar aqui e checar pra ver se não é RPG, pra não morrer todo mundo no veículo. Desembarca. Desembarca e checa a posição aí nesse centro, ele tá perto. Pegou. Boa, começa a reviver aí. Vacilei, esqueci de carregar do último combate. Contato em cima do prédio, duas unidades. Tá, vamos retornar aqui pra vala, volta pra vala aqui. Qual prédio? Aqui é duas unidades, tá? Qual prédio? Qual prédio? Peguei um. Prontinho. Ok, o nosso objetivo aqui é destruir a FOB deles, o hideout. Todo mundo ok, embarcando no veículo. Bora, Breacher! Ô, Hugo, foi bora, mal, bora. Esse cara não tá dando trabalho aqui. Não, relaxa, Scott, relaxa. Ok, a próxima vala desembarque e prepara pro combate, hein? Começa a desembarcar.